Fala pessoal, beleza? Episódio de hoje, hein? Baús. Olha pra vocês verem aí, ó. O vento tá bem legal mesmo. Pode pegar, na verdade. E alumínio, viu? Mas isso aí, ó. Tá vendo aí, velho? Tá. Viajamos por 13 países a bordo da Twister 250. E agora estamos customizando a Preciosa para uma nova aventura. Customização que a gente tá fazendo na Twister aí. A gente quer colocar agora os baús, né, laterais na pré, também o baú, né, traseiro, né. Conseguimos fazer várias pesquisas, né, entramos lá no marketplace também do Facebook, fizemos umas pesquisas lá e conseguimos encontrar um rapaz lá de, qual que era o... Francisco Morato. Rapaz de Francisco Morato. Não é luxo, mas pelo fato, né, de segurança, né, questão de não molhar também, né, e também se caso a moto cair, também não chegar a quebrar. Porque a gente já tomou vários tombos, né, na moto e assim por diante. Tá tudo bem, velho? Ah, falta uns 5 minutinhos só. Ei. Medo desses baús não existirem. E não é que existia mesmo? Ah, que felicidade. Nesse momento estava fazendo alguns testes nos baús. Estava tudo ok, bora amarrar no motor. E amarrava daqui, amarrava dali, foi um trabalho danado. E bateu aquele calorão. Ah, mas conseguimos amarrar tudo no motor. Conseguimos os baús aqui com o Jonathan. E tem uma borracharia aqui. Fez um preço legal pra gente. Ele é um mecânico, faz customização também. E é, aí tem até os suportezinhos aqui. É isso. Bora seguir viagem. A gente conseguiu um baú bem top mostrar pra vocês. Olha pra vocês verem aí, ó. Por dentro tá bem legal mesmo. 33 litros. É, por fora, um arranhado, né? Que dá pra gente depois passar uma pintura e tudo mais, né? Então, ficou show de bola. Aqui, ó, fechando aqui o baúzinho, ó. Acabamentinho, né? Tá meio judiado, mas só... Acabamos de pegar, na verdade. Dá pra ver até que tá um pouquinho empoeirado, ó. Exatamente. Mas tá tudo certinho, ó. Só a pintura firminho mesmo, ó. E alumínio, viu? Puro alumínio. Ó, tem bom toda demais, o trilho aqui, ó, para colocar o suporte. Só sujeira mesmo e dá uma repassada em questão de pintura, né? Já fica novo de novo. Conseguimos até também, ó. Ó, suporte. Então, o rapaz já vendeu pra gente já com o suporte. Aí, como é esse trem aqui? Eu não faço a mínima, né, como prende. Tem botão aqui... Faz alguma trava, uma parada que eu não faço a mínima, velho. Eu lutei até pra abrir essa porra, falei, pronto, agora tá fechado com a chave lá dentro, será? Caralho. É, vai ter que dar uma pintada assim nela, viu? Eu tava vendo que tem uns arranhãozinhos assim, e tá sem verniz. Eu acho que só foi pintado de preto, mas sem um verniz por cima, tá ligado? Então ela tem umas marcas aqui, ó, tá vendo? Então vai ter que dar um trato assim nela. Ele pintou os alumínio, eu vou pintar também, né, velho? Que agora não adianta. Não tem nem como tirar as partes dos cantos, tá vendo? Andando aí pra você ver, deixa eu dar uma virada nela aqui. Aí. Tá vendo? Pintar essas porra aí. Aqui, vamos ver lá dentro. Não quero esse diabo. Aqui dentro tem um couro e duas chaves. Por dentro tá de boa também. É mais por fora mesmo. Aqui tem que dar uma tintinha, ó, tá machucadinho. Por dentro também, ó, bem machucadinho. Beleza? Só mostrando aí pra você ver. Fechou? O baú traseiro compramos usado do Mercado Livre. O anúncio está escrito Brás, mas é da marca Rokar. Ah, e compramos também o suporte universal que adapta o baú no bagageiro. E por fim, compramos um bagageiro traseiro reforçado para colocar na Twister. Resumindo, pessoal, compensou muito mais a gente comprar
usado, tá? Do que fazer um de alumínio. Agora é correr atrás para, né, para adaptar tudo isso na moto. Quer saber como adaptamos esses baús na Twister 250? Se inscreva no canal e acompanhe essa transformação.